Pode ficar por aqui assim, tá bom. Ô, João, meu áudio está chegando bem aí? Bom, eu queria dar bom dia a todo mundo. Bom dia. Acho que a ideia dessa reunião é ser informal, então eu peço a vocês que a gente se sinta bem à vontade. Eu sei que a gente ainda está com as preocupações da pandemia, do Covid, né? Essa é a nossa primeira reunião, acho que depois de. Bota aí quase 2 anos, né, que a gente estava vivendo, trabalhando, mas sem essa possibilidade de estar junto. Eu prometo que eu não, acho que eu não consigo falar muito sobre o Shela. Acho que todo mundo já conseguiu, teve lá na missa, viu que o CBPF, particularmente eu, me sinto ainda muito envolvido, então acho que não vou falar muito. Acho que já falei as palavras lá e acho que não me cabe falar, fora algumas coisas bem específicas. Eu acho que nesse momento a gente vai viver aí a saudade dele, né? Ele era uma pessoa muito presente na casa, ele era uma pessoa que gostava dessas plenárias, né? Vocês se lembram que ele fazia questão de chegar no final do ano e ter essas plenárias. E ao mesmo tempo tinha aquele momento de confraternização do CBPF, né? Que era muito bom, né? No final ainda tinha a música lá do Queda Livre, né, que alegrava a casa e que, infelizmente, por conta dessa pandemia que a gente está vivendo, não vai ter esse ano e talvez até pelo momento, acho que não cabe, né? Então, a gente fica comprometido de ter um evento no CBPF assim que possível e com a possibilidade do Queda Livre presencial, né? Porque toda vez que eu recebo a música lá do Queda Livre é fantástico, assim, eu acho que, de novo, é maravilhoso. Então, o Scheller era um incentivador disso. Mas, como eu disse, eu não quero falar do Scheller, porque eu acho que, para mim, como amigo dele, me deixa muito emocionado. A gente ainda imagina que vai ter, em homenagem ao Scheller, um evento, né? E que a gente discutiu no Conselho Científico na quarta-feira. Provavelmente deve ser no início de março, ou na primeira quinzena de março, porque a gente quer pegar o ano. Quando começa a pós-graduação a ter receber os alunos, então muito provavelmente a gente vai organizar um evento em homenagem ao Scheller, a pessoa do Scheller, o que ele era como cientista, nesse momento. Existem outras instituições que também estão fazendo homenagem ao Scheller, a ABC, que é a Academia Brasileira de Ciências, e a SBPC também já entraram em contato. Eles vão fazer uma homenagem no início de fevereiro, mais ou menos a data ainda não está fechada. Mas já me convidaram para participar, para falar um pouco do Scheller e outras pessoas também que o Scheller estava sempre em contato. O Scheller era da academia, ele estava sempre em contato. Eu acho que cabe dizer, né, desde o momento que ele partiu, a gente sempre teve apoio à família, né, o tempo todo em contato com a família, né, eles moravam aqui na Urca, então o tempo todo eu, Francisco, Cláudia e algumas pessoas, nós tivemos presente o tempo todo do lado da família, aos filhos e a esposa. Inclusive, recentemente, até para organizar, a gente deve voltar na casa dele para ver o material que ele tinha lá, que provavelmente vai alguma coisa vem para o CBPF. Tudo que foi publicado sobre o Scheller, né, dos amigos e as sociedades, eu convido vocês depois a darem uma olhada na homepage do CBPF. Tem lá um pequeno obituário que nós fizemos, mas embaixo desse obituário tem todas as manifestações que nós recebemos. Só vou destacar uma que é a carta que veio do CERN, né? O CERN, para quem não sabe, é o maior laboratório de pesquisas no mundo, é a maior empreitada científica que tem no mundo, fica na Suíça, e o CBPF é parte integrante dessa cooperação, né? Tem pessoas do CBPF que trabalham diretamente com essa cooperação, e o CERN manifestou as condolências pelo Chile. Obviamente, a gente, com todo o cuidado, respondeu agradecendo. Mas, ao mesmo tempo, teve o CLAF, que se manifestou, que é o Centro Latino-Americano de Física, a Sociedade Brasileira de Física. Todos os documentos a gente botou na página do CBPF. Então, eu convido vocês depois, que quiserem ver, pode dar uma olhada na nossa homepage. O Scheller, sempre nesses eventos, ele lembrava a gente da importância da nossa missão, né? Eu acho que isso vale sempre a pena falar, né? O CBPF é uma instituição de pesquisa em física, mas esse ano especificamente, nós tivemos acesso a um relatório da CAPES,
A CAPES é a coordenação da pós-graduação no país, e o CBPF tem uma pós-graduação de excelência, e a CAPES contratou uma empresa que fez uma avaliação do Brasil inteiro sobre as instituições, né, universidades e instituições de pesquisa. E é interessante olhar, o CBPF, nesse relatório, aparece como o melhor do Brasil e acima da média mundial. Eu sei que é difícil, às vezes, a gente perceber, né, quem trabalha com a pesquisa percebe logo o que isso quer dizer, mas eu gosto de fazer uma analogia. Imagina que você hoje está num time classe A que joga o campeonato do mundo e você está entre os melhores. É nessa instituição que vocês trabalham. Então, eu acho que é relevante entender isso. Isso é o papel que cada um de nós tem nessa estrutura, independentemente de onde você joga. Né? Acho que a gente faz esse aplauso não é para mim, tá? É para o CBPF. Eu acho que isso... eu sempre acho que é importante perceber que quem está dizendo isso não somos nós, não cabe ao CBPF dizer sobre si, mas isso saiu num relatório e é por isso que eu acho importante entender isso. Né? O que significa jogar, né? Participar deste time que sabe a sua importância num cenário mundial. Eu acho que isso é bem interessante. Isso também não quer dizer que a gente não tenha problemas. Né? Eu acho que quando a gente chega aqui falando só de alegrias, parece que a gente não tem problemas. Os problemas são dos mais diversos. Eu vou comentar depois sobre uma reunião que eu tive ontem em Brasília, na Secretaria das Unidades de Pesquisa. Mas eu acho que o principal problema que a gente já vem relatando da ciência é a continuidade de orçamento e gente. Isso a gente não precisa nem falar, é só olhar para a nossa casa. Né? Nesse ano, o Scheller falava que a gente tinha aposentado 5 pesquisadores, 6 com o falecimento dele, e mais 2 pesquisadores que se afastaram por tratar de assuntos pessoais. Quer dizer, se você pensar, a gente está perdendo os craques do time, e isso vai afetando a nossa produção científica, que ainda não é visível, mas certamente vai afetando. Isso fez parte da discussão ontem com o secretário, e tem sido pauta recorrente do que o Scheller falava, do que a gente fala em todos os fóruns. Que não adianta ficar discutindo ciência e sem falar de orçamento e pessoal. Então, a gente acaba fazendo, como os nossos colegas dizem, um trabalho puramente acadêmico, mas que de prático isso não vai levar a gente a lugar nenhum. Então, essa é a principal dificuldade, e eu acho que é importante, né, como cidadão, a gente levar isso para a sociedade, né, que não tem sociedade no futuro sem força na ciência. Então, isso às vezes você fala em casa, você fala com as pessoas em volta, isso tem que percolar. Percolar significa chegar de uma forma ampla no país inteiro. Né? Essa é a mensagem da nossa página que o Scheller deixou também, que o país precisa desesperadamente disso. Né? Eu acho que é importante dizer também, né, esse ano foi um ano, né, os últimos anos têm sido anos difíceis de forma orçamentária. Não é trivial, né, lidar com orçamentos que vão descendo ano a ano. Né? Eu acho que talvez vocês consigam perceber um pouco de longe isso, mas a gente que trabalha na diretoria, a gente vive isso quase que diariamente. O ano de 2021 foi um ano difícil, porque a gente começou com um orçamento muito ruim. Mas a gente conseguiu, com várias ações junto ao Ministério, terminar o ano um pouco melhor. Né? A gente agora, no final de ano, conseguiu verbas suplementares, bastante significativas, que graças ao CBPF como um todo, e aí quando eu falo de novo, é todo mundo, desde o pessoal da gestão, a equipe técnica, os pesquisadores e os tecnologistas conseguiram, nós executamos 100% do nosso orçamento, inclusive o Ministério, confiando na gente, passou mais recursos porque sabe que nós conseguimos executar. E executar não é porque tem a proforma invoice pronto, é porque a equipe está preparada para fazer todo o processo. Teve que ter questionamento jurídico, tem que ter elaboração de contratos, tem que ter, às vezes, a garra para ir lá e dizer eu preciso fazer isso porque eu tenho que cumprir a nossa missão. Então, tudo isso é parte dessa estrutura. E a gente vai ter agora, no final do ano, está sendo comprado um novo gerador, né, aquele gerador que fica ali no cantinho, ali perto do restaurante, ele está com defeito. Isso está sendo comprado, um gerador novo que vai atender aos laboratórios e à nossa infraestrutura nessa verba de fim de ano. Desde que começou a pandemia, como o CBPF ficou vazio, a administração
procurou colocar um brigadista de incêndio aqui dentro, porque a gente sabia que o CBPF não vai ter ninguém, mas a gente tem laboratórios e infraestrutura ligada 24 horas. Então, isso chamou a atenção da gente. Então, contratou-se um brigadista. Você vê o brigadista andando pelo CBPF, mas agora esse contrato vai passar para 24/7, não só diurno, como era. Outra coisa também que vai vir agora no final do ano é a expansão desses sensores de incêndio que a gente tem espalhado pelo CBPF. A gente entende hoje que a infraestrutura da casa está muito enfraquecida e precisa desse apoio. Nós conseguimos comprar computadores, ar-condicionado, claro que talvez não consiga atender a toda a demanda, mas a gente sabe que não pode trabalhar com a infraestrutura precária. Não existe time de classe A, como eu falei, que tem estrutura precária. A infraestrutura é fundamental para que a gente possa realizar com tranquilidade a nossa atividade sem os estresses normais. Quando você não tem, e tem que ser de primeira linha, você não consegue porque você não tem. Então, a parte de planejamento é fundamental. Eu acho que isso é a primeira coisa que a gente tem entendido ao longo do tempo. Então, eu queria deixar registrado isso, né, a todo mundo, esse compromisso que foi executar. Eu posso dizer que a gente recebeu quase 50% adicional do orçamento agora, em 10 dias. E foi tudo executado. Tudo. E já colocamos à disposição, se vocês têm o hábito de ver no jornal, o empenho do governo federal foi reaberto. O CBPF já está pronto lá para executar mais, se for o caso. Porque a nossa demanda é muito acima daquilo que a gente está fazendo hoje. É o que o Chelo usava uma frase, né? O problema não é o que a gente está fazendo, o problema é o que a gente não está fazendo. Isso vai impactar para frente. Então, essa parte orçamentária é fundamental. Agora, 2022, ontem, inclusive, conversando na Secretaria das Unidades, lá em Brasília, a gente pode ter perspectiva de contingenciamento. Mas eu acho que vocês todos já devem ter percebido, né, que a diretoria está sempre comprometida a não deixar o CBPF sofrer com isso. A gente trabalha com antecipação, os coordenadores, para a gente não deixar isso chegar na nossa instituição. Não é a primeira vez que pode sofrer um contingenciamento, né, nos outros anos já teve isso, mas vocês, a gente passa por isso não sofrendo muito as turbulências, mas isso é um destaque da casa. Se você olhar nas outras unidades, não é muito assim que é tratado esse assunto. Então, eu queria reiterar esse papel que a diretoria passou ao longo dos últimos anos, de que as pessoas são fundamentais. Esse compromisso com as pessoas continua valendo. Apesar do Schella não estar aqui, mas eu acho que era um compromisso da diretoria, dos coordenadores. A gente sempre discutiu isso, colocando que pessoas são mais importantes do que a estrutura, além da própria estrutura. Então, eu acho que essa é a mensagem que eu gostaria de deixar para vocês. Quer dizer, continua sendo importante as pessoas. Do ponto de vista da diretoria, né, toda vez que um diretor sai, nesse caso foi uma perda abrupta, né, que ninguém queria que acontecesse, eu acho que todo mundo se pergunta, e agora? Como é que o CBPF fica? Essa também foi uma pergunta que a diretoria do CBPF se fez aí ao longo dessa última semana. E eu acho que o que eu posso passar para vocês, que é a última informação, é o seguinte. O CBPF tem um colegiado máximo, que é chamado CTC, que é o Conselho Técnico Científico, que ele atua assessorando a diretoria. E esse colegiado, ele se reuniu. Eu não tive participação nisso, ele se reuniu e, por unanimidade, ele pediu ao ministro, ele fez um ofício solicitando ao ministro que o diretor interino, no caso a minha pessoa, continuasse até o final do mandato do diretor. Final do mandato do diretor é até 2 anos para frente. Esse documento ele foi referendado também por unanimidade no Conselho Científico, na reunião de quarta-feira. Todos os membros também viram o documento do Conselho Técnico Científico e assinaram também um documento do Conselho Científico apoiando essa posição. Eu levei esses dois documentos a Brasília ontem para discutir com o subsecretário das unidades de pesquisa e ele também apoiou essa decisão do CTC, mas ele vai levar essa discussão, obviamente, as coisas têm cada um a seu tempo, vai levar essa discussão com a Secretaria Executiva e com o ministro.
mas ele entende também que essa é a melhor decisão a ser tomada. Então, obviamente, nesse momento, a mensagem é: o diretor em exercício no momento é a pessoa delegada por regimento a fazer. Então, eu ocupo a direção em exercício nesse momento, em discussão com o Ministério. Então, isso é outra coisa que eu queria tranquilizar a todos sobre o processo. A escolha de diretores é feita por um comitê de busca em todas as unidades de pesquisa. Esse comitê de busca, no momento oportuno, vai ser montado e novos diretores poderão se candidatar, novos candidatos poderão se candidatar à direção do CBPF nesse momento. Então, o que eu gostaria de tranquilizar para vocês é que a Casa está ciente desse momento, está agindo através dos seus colegiados, que são os órgãos mais importantes para assessorar, e o Ministério também está ciente disso que está acontecendo aqui. Então, é para tranquilizar vocês que o que estava acontecendo antes continua acontecendo tranquilamente, nós não estamos passando nenhuma ruptura nesse momento, pelo contrário, o que nós estamos é continuando aquilo que já vinha acontecendo. Tudo que vinha sendo feito, né, o CBPF tem os seus conselhos, o COSE, o CTC, e tem uma reunião semanal, que é o conselho da diretoria, isso tudo continuará acontecendo como era antes, porque o entendimento é o entendimento que era uma diretoria. Apesar da gente sentir pela perda de um amigo e de um diretor, a vida no CBPF vai continuar e vai estar garantida pelos seus colegiados. Então, a primeira coisa que eu acho que todo mundo tem que entender é isso, né? O CBPF continua. Obrigado, tá? Nessa visita também à subsecretaria, né, à nossa secretaria das unidades, eles alertaram, né, também para o programa PCI. Eu sei que os bolsistas PCI, sempre quando chegam nesse momento, no final do ano, é aquela preocupação, né? O CBPF tem em torno de 60 bolsistas PCIs, né, que dão apoio à pesquisa diretamente, ou algum apoio técnico, mas basicamente todos são pessoas que estão lá nas linhas de pesquisa. O PCI é um programa que, ao longo do tempo, ele veio sentindo a perda, nós já tivemos muito mais. E o que o Ministério me garantiu ontem foi que os recursos para o PCI, para manter o que está, já estão garantidos. Isso é uma tranquilidade para nós. O secretário vai tentar, a partir dos próximos anos, trazer essa discussão de recursos para antes do final do ano. Eu não sei se vocês se lembram, em 2021, a coisa chegou no nível do dia, né? De um dia para o outro, a gente não sabia o que ia acontecer. Hoje, o PCI vence em fevereiro. Nós já estamos tendo essa notícia agora, em dezembro, que tem continuidade. Já é uma tranquilidade para nós, mas eu acho que principalmente para os bolsistas. Então, eu queria, de uma certa forma, na segunda-feira eu vou receber uma mensagem do Ministério já para indicar a continuidade do programa para 2022. Eu espero que com isso a gente saiba sobre novos editais. Isso também ainda não está garantido, porque vai depender de uma análise nossa de vagas que podem sobrar esse ano e a gente pode programar uma chamada para colocar novos bolsistas. Isso eu ainda não sei, só vou saber quando vier essa mensagem. Mas o que eu senti dessa vez da secretaria é uma sinalização positiva de que vai tentar estruturar melhor esse programa. Da mesma maneira, o Ministério vai fazer no ano que vem um evento, já em janeiro, de inovação, né? Essa discussão da inovação, o próprio Scheller falava muito, né, que o CBPF não é um local de fazer inovação. E, ao mesmo tempo, ele puxava a noção de que, dentro desse cenário da inovação, nós temos um papel específico que a gente já faz. Não cabe a gente ficar fazendo o papel dos outros atores. Mas o Ministério tem chamado a gente para atuar nessa questão da inovação e vai começar 2022 com um evento de inovação que vai ser aqui no Jockey. É uma grande tenda que o Ministério vai ter, junto com N outras coisas que vão acontecer. Então, isso já. Eles vão fazer um vídeo institucional, agora em janeiro, de cada uma das unidades de pesquisa. Então, isso a gente também vai ficar atento para que a gente seja bem representado lá no Ministério. Eu não tenho muita coisa mais para dizer. Eu vou abrir um pouco as palavras, perguntando também se alguns dos coordenadores que estão aqui presentes, se quiser falar alguma coisa, para ficar bem à vontade. Eu acho que, como eu disse desde o início, essa reunião não tem formalidades. Eu não gosto de reunião com muitas formalidades, porque elas enrijecem a gente. Eu prefiro mil vezes que a gente fale abertamente, francamente. Vocês podem perguntar o que acharem que tem que
para discutir com vocês ou para ouvir também sugestões. Ivan, você pegar o... Rogério, se puder apoiar aí o microfone. Oi, Márcio. Não, é uma dúvida com respeito a essa conversa que vai acontecer entre o subsecretário, né? Nós estamos na subsecretaria das unidades. Né? Com ele ministro, é abaixo, né, da secretaria executiva. Ele sinalizou algum prazo? Não falou. Ele falou, inclusive, isso não está nem nas prioridades do Ministério no momento, porque existem outros institutos que estão no comitê de busca que não foram escolhidos. Então, ele não sinalizou prazo. Tá bom. Claramente ele é favorável, deu apoio, né, deu apoio a essa solução. E achou muito importante aquela manifestação dos colegiados. Outra coisa que eu não comentei, além dos colegiados, o Fórum dos Diretores das Unidades também manifestou essa posição. E, inclusive, um dos diretores, o Scheller teria manifestado a ele, veja bem, não sou eu que falei, o Scheller manifestou a um dos diretores, que esse também era a vontade do Scheller. Eu queria só dar meu depoimento, né, já que fui eu que articulou o movimento do CTC, né, a resposta imediata, extraordinária, né, tinha membro do CTC já querendo começar a redigir uma carta, né, então foi um apoio muito forte, e isso é o reflexo, o reconhecimento, né, do trabalho que o Scheller e você vem fazendo pela instituição. Então é uma coisa que... E é raro, né? O CTC, em geral, não tem uma reação assim, tão unânime e forte. Né? Então, isso foi muito, muito importante. Tomara que isso tenha um efeito lá positivo junto ao ministro, né? Junto ao ministério, ele reconheça isso. Né? Eu acredito que isso vai ser muito importante. Pelo menos do ponto de vista da subsecretaria das unidades, foi fundamental. Isso foi excelente. Foi muito bom chegar no ministério para discutir isso com essa base. Ótimo. Tá bom. Gente, eu deixo qualquer coisa. Quem quiser comentar... Eu só queria comentar que a gente acabou de ter, né, o Márcio não falou, mas acabou de ter uma reunião com o Matsumoto, lá da Cooperação Internacional do Ministério, e ele deixou claro que o Ministério está tomando todas as medidas para assinar o acordo de adesão do Brasil com o CERN. Isso é uma das coisas que o Scheller sempre... Quer dizer, batalhou isso durante quase 20 anos, né? É um legado do Scheller, exatamente. Isso é uma coisa importante que o Ministério está tomando à frente disso. As coisas estão acontecendo e isso, ele deu quase certeza que isso vai acontecer, né? Esse acordo vai seguir, vai para frente. Né? A gente ficou até mais tranquilo, né, Gilvan, com a conversa com ele, porque a gente sentiu que o governo brasileiro, através dessa assessoria de cooperações internacionais, está ciente, acompanhando todo o processo junto aos outros órgãos do Brasil, e junto ao CERN e à Embaixada do Brasil na Suíça. Isso deu muita tranquilidade sobre como a coisa está acontecendo. Abel quer fazer pergunta? Não, você só quer pegar o microfone. Mônica, acho que é melhor fazer no microfone. Se puder chegar o microfone aí para você, Abel, se puder passar lá para ela. Bom dia a todos. Eu não sou coordenadora de nada, mas eu sirvo ao NIT Rio. E o NIT Rio é o arranjo de núcleos de inovação tecnológica de 8 instituições, incluindo o CBPF, e nós não tivemos aporte de recursos desde 2020. E nós funcionamos com bolsistas, alguns PCI, no caso 4, nesse momento, que estão com bolsa com hora marcada para acabar. E aí eu me pergunto, saindo 4 bolsistas, o NIT Rio já acaba. E nós não temos aporte de recursos desde 2020. Tem alguma luz no fim do túnel? Posso responder? Márcio, claro. Posso responder? Na pauta que eu tive ontem na subsecretaria, o NIT era um item, com certeza. Mesmo porque no dia 2 e 3 de dezembro aconteceu aqui, nesse auditório, a reunião da Secretaria de Empreendedorismo e Inovação do Ministério para tratar dessas questões de NIT. E acho que ficou claro ali a importância desse tema. E esse tema, em todos os fóruns que você vai, quando fala de inovação, é algo que é recorrente à importância do Ministério trazer para si a coordenação disso num nível governamental.
Lembrando sempre que inovação não é uma coisa que você faz assim, ah, eu quero inovar porque eu quero botar um produto ali no supermercado. Não é isso. Inovação é um conjunto de atores, cada um específico agindo, né? Tem atores como nós na pesquisa científica, tem atores financeiros, tem atores jurídicos, tem vários atores, tem empresas, tudo isso faz parte de um sistema e o governo tem que coordenar isso de alguma maneira. Por isso é tão difícil fazer inovação. Não é uma coisa que uma pessoa decide. Mas o I da inovação está no nosso ministério, então é o ministério que tem que chamar para si essa responsabilidade. Por isso que esse assunto volta sempre. O que foi falado, e eu posso garantir para vocês, é que o ministério fez um repasse esse ano para o NIT, então isso aconteceu, esse repasse aconteceu, mas não é um repasse suficiente para dar tranquilidade para os próximos anos. Mas eu acho que eles estão agora, talvez, é porque... Lembra sempre que uma das dificuldades que a gente tem nesse mundo de ciência e tecnologia é você ter continuidade nos programas. Né? Isso troca secretário, troca secretário executivo. Há uma perspectiva de que o ministro vai sair no ano que vem, porque ele vai se candidatar a algum cargo no parlamento. Acho que é Senado. Então isso também traz, mas isso é um processo democrático, é esse. A gente tem que saber lidar com isso. E o governo é lento porque participa disso tudo em suas várias faces. Então, no fundo, no fundo, há essa percepção. O Ministério hoje já percebe com mais clareza essa dificuldade. Agora é o desafio, Mônica. Assim, o que eu posso dizer é o seguinte: esse é o desafio que eles vão ter que assumir. E passar. Eu sempre falo que inovação está na fronteira, né, de você poder agir rápido e com responsabilidade. É, alguns países fazem isso muito bem. No Brasil, é a nossa cara, né? Às vezes dá vontade de falar que não vai convergir, mas eu acho que a gente tem que acreditar e fazer acontecer. Mais uma pergunta, Márcio. Desculpa, é que meu correu agora. Porque a gente está programado para voltar às atividades... Não, já estamos com atividades presenciais, né? Mas as aulas presenciais estão programadas para março do ano que vem. Mas tem essa incógnita terrível sobre a Ômicron. Então, é muito provável que os casos voltem a crescer no Rio de Janeiro, né? Foi mencionado alguma coisa a respeito disso lá? Alguma orientação de Brasília? Não. Não. Tomara, né? Tomara, todo mundo torce para que não venha acontecer, né? Mas se pode ser necessário adiar isso. É importante ter um plano C. Eu acho que não tem, no Ministério não se fala. Os procedimentos lá são muito talvez parecidos. Talvez uma coisa para ser discutida na reunião de quarta-feira. É isso que eu ia falar, quer dizer, eu acho que durante toda a pandemia, você mesmo alertou em algumas reuniões que nós tivemos, que a gente foi muito cuidadoso, né? Como diretoria, como um todo, discutindo os assuntos dentro do conselho da direção. Então, isso vai ser palco das nossas discussões, com certeza. E se o cenário piorar, bom, a gente vai ter que avaliar. Pode ser necessário adiar, pode ser necessário, se for necessário, até carnê de vacinação, né? A gente sempre se pergunta, o CBPF vai exigir? Pode exigir, não sei. Quando eu falo exigir, é óbvio que tem pessoas que se enquadram em casos específicos, que tem até acompanhamento médico, não pode... Isso faz parte do jogo, faz parte da vida da gente. Eu acho que a gente também tem que ter a responsabilidade. Nós somos uma instituição científica, eu sempre digo que a gente acredita nisso que a gente faz aqui e a gente tem que colocar isso como parte desse processo. Mas isso é muito discutido de forma objetiva. Então, eu acho que isso, Ivan, se por acaso a gente perceber isso e a gente vai ter que discutir isso, vamos ter que talvez avaliar o retorno, olhar um pouco para o lado e ver o que está fazendo. Eu acho que desde o ano passado, 2020, quando começou, a gente agiu até muito rápido. Eu acho que eu acho que o CBPF passou muito bem pela pandemia, né? Nós passamos muito bem pela pandemia. O CBPF nunca fechou, efetivamente, nunca fechou. A gente teve funcionando o tempo todo. Mas a gente estava tudo de acordo com as determinações lá de Brasília, né? Acho até que a gente fez aquilo que tinha que ser feito. Se você pensar o momento certo do retorno, aquilo a gente fez o que tinha que ser feito, independentemente das regras que saíram, porque às vezes a regra, uma hora você olha para um lado, outra é para o outro, mas eu acho que a gente discutindo ali, a gente conseguiu fazer o que tinha que ser feito. E todo mundo sai um pouco com a sensação da responsabilidade foi correta. A gente em nenhum momento expôs ninguém. Eu acho que
Eu não me lembro de, pelo menos eu acho que no CBPF nós não perdemos ninguém para a Covid, nós perdemos certamente familiares. Eu perdi familiares, acho que pode ser o caso para muitas pessoas. Então, certamente foi muito duro passar por isso, né? E agora a Ômicron está aí, pode ser que seja de novo. E algumas cidades estão fechando de novo, né? Basta ver como está na Europa, já está de novo. Nova York também. Nova York está fechando de novo. Então a gente vai continuar de olho nisso, eu acho que é o nosso papel. Gente, eu incentivo vocês a falarem. Ah, João Paulo. Não, só para... nós perdemos um aluno do mestrado profissional no começo da pandemia. Foi pela Covid, foi? O diagnóstico não foi de Covid, mas ele assim, foi muito, muito rápido, muito estranho. Ele tinha acabado de defender a tese, duas semanas depois ele... É diabético, né? É, pois é, mas teve uma crise assim, muito estranha. Não, ele não sabia se era... Ele teve uma crise de diabetes muito rápida e faleceu. Então, não sabemos se foi ou não, mas não foi diagnosticado, mas nós perdemos um aluno em tudo, né? No processo todo. Gente, perguntem, comentem. A plenária é isso, para a gente conversar um pouco. Por favor. Então, gente, eu dei início ontem, com o apoio de vários colegas, tá, a uma campanha de Natal. A gente queria fazer uma festa, mas devido ao desencarne do professor Scheller, a gente resolveu fazer essa campanha mais discreta de arrecadação para todos os terceirizados da Selic, do CBPF. Tá? Foi divulgado ontem pela Cássia, muito obrigada, Cássia, Núcleo de Comunicação Social do CBPF, e eu mandei pessoalmente para algumas pessoas por WhatsApp. E tem o Pix da nossa querida amiga Gil Souza, que está aqui. Muito obrigada, Gil. Tá? E a gente vai arrecadar até dia 23. Campanha de Natal. Muito obrigada. Bom, eu acho que, se ninguém tem mais nada, acho que eu vou finalizar dizendo a vocês, mais uma vez, confiem na ciência, cuidado com o que circula por aí de informação, sejam criteriosos, usem, né, o debate científico, né, para vocês entenderem. Se tem dúvida, não propague falsa informação, porque isso é muito ruim, principalmente para nós do CBPF, que a gente convive com ciência. Né, a gente tem que ser muito responsável naquilo que a gente faz. É, e eu queria, em nome da diretoria do CBPF, desejar a todos vocês, né, boas festas. Espero que 2022 a gente consiga atravessar com mais segurança do que foi 2020, 2021. Mas, como o Livan bem lembrou, a gente vai continuar alerta na direção do CBPF sobre o que está acontecendo. Isso é pauta das nossas reuniões recorrentes, né? A gente sempre conversa sobre isso. Né, e desejar a vocês, a todos os familiares também, né, boas festas, aproveitem bem o Natal, passem um Natal seguro e saiba que a gente aqui no CBPF prioriza vocês. Oi, Cláudio. Oi? Ah, se tiver pergunta também no YouTube, Cláudio. Deixa eu dar uma olhada aqui. O pessoal também está vendo, eu esqueci do YouTube. Tá. Algumas pessoas reclamaram um pouco do som que estava baixo, né? Então, acho que o João já deve ter acertado. João Paulo, eu acho que é mais para você. Deixa eu ver aqui. As defesas e qualificações poderão continuar a ser feitas remotamente? Até quando? Sim, em princípio, sim. Acho que se o orientador e a banca assim desejarem, né, podem continuar remotos. Na verdade, esse mecanismo que foi instituído de fazer as defesas remotas teve um impacto que eu diria que foi positivo. Porque foi possível convidar, inclusive, pesquisadores europeus, norte-americanos, enfim, de fora do país, para bancas, elevando muito o nível. Né? O Danilo, que é um aluno meu, por exemplo, fez a qualificação dele com um pesquisador britânico. Então, acho que esse mecanismo ele pode ser mantido, né? Acho que não há problema nenhum. Inclusive, no começo de 2022, a gente vai fazer um estudo
de fazer uma coisa semi, uma coisa híbrida, né? Ou seja, embora a pessoa possa estar numa sala apresentando perante uma banca, pode haver participação de alguém de fora remotamente sem nenhum problema, né? Então acho que isso pode ser mantido sim, né? Sem problemas. As únicas atividades que são um pouquinho mais complicadas a gente fazer remotamente, a gente estávamos tentando fazer, mas há problemas envolvidos, são exames, né? Então, por exemplo, os exames de proficiência em língua estrangeira, tudo isso, fazê-los remotamente tem algum impacto, sim, a gente observa isso. Então, nós vamos voltar a fazer presencialmente, mas dando mais oportunidades, ou seja, mais datas, né? Porque tem pessoas, alunos, enfim, discentes, que estão afastados, vivendo com seus familiares, em função de tudo isso, né, que aconteceu, da pandemia, e até que eles possam retornar à vida normal no Rio de Janeiro, na cidade do Rio de Janeiro, se incorporar direto ao CBPF, a gente precisa dar um tempo. Então, a gente vai fazer presencialmente, os próximos exames de línguas vão ser feitos presencialmente, e alguns outros, mas matrículas, etc., mas vai ser feita uma coisa mais flexível, no sentido de programar 2, 3 datas ao longo do ano, 3, 4 datas. João Paulo, deixa eu só te perguntar uma coisa. A gente viu no jornal aí recentemente essa questão da CAPES, né? Muitos coordenadores de área, inclusive um foi nosso diretor, o Fernando Lázaro, as pessoas saíram da CAPES. Isso afeta em que o CBPF? Se você puder dar um esclarecimento curto aí para a gente. Bom, isso afeta... O Rubens Sommer está aqui, ele pode talvez falar... Ele deu uma saída. Isso afeta todo o processo de avaliação, né? Há um problema político hoje na CAPES, no sentido de um desacordo entre todas essas pessoas que pediram demissão, e as pessoas que apoiam a atual gestão, por razões diversas, né? Mas isso afeta todo o processo de avaliação, foi sugerido um novo calendário agora, mas a dinâmica dessa avaliação, que inclui desde a chancela da excelência dos cursos atuais, a mudança de nível para níveis maiores de cursos que estão bem, e a reprovação, digamos assim, dos cursos que estão mal, e a abertura de novos cursos. Acho que esse é o principal calcanhar de Aquiles, né? A abertura de novos cursos envolve ter uma métrica de medida de qualidade bem estabelecida. Senão você não pode abrir um curso sem compará-los com os que já existem, né? E se você não tem essa métrica, que é justamente todo o processo de avaliação, isso fica muito difícil. E eu diria até que impossível. E essa foi uma das razões de que as equipes foram se desligando, porque havia uma nítida intenção da presidência da CAPES de continuar todo o processo de avaliação e abertura de cursos novos, avaliação de cursos novos, sem levar em conta as novas métricas propostas pelas diretrizes de avaliação ao longo de 2020, etc. Então, afeta todo o processo de avaliação, nós não sabemos ainda qual vai ser o resultado final. Quer dizer, a pós-graduação no país vai entrar em avaliação, mas sem um critério muito claro. Já entrou, já está em processo, né? A gente tem que fazer algumas ações até março de 2022. Uma coisa que a Beth e o Ricardo fazem muito bem, sempre, né? Sempre fizeram e continuam fazendo, que é manter atualizada toda a parte de teses defendidas, cursos, dados, disciplinas ministradas, projetos de pesquisa, cadastros orientadores, enfim, essa parte. A parte de inserção dos trabalhos publicados, a produção acadêmica é um pouco mais complexa, exige um pente fino, né? Exige um cuidado um pouco mais da nossa parte, então isso é feito um pouco mais de demora, e esse processo para avaliação de 2021 vai ser feito só no final de 2022, ou seja, em 2023 é o prazo. Então todos esses prazos estão deslocados, e isso vai afetar todo o processo de avaliação. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui. O Eloy está aí. Eloy, você não quer comentar alguma coisa pelos alunos? Isso aí, quer perguntar. Só chegar o microfone aí para você. Bom dia. Falando um pouco como aluno, eu acho que, como já foi dito, eu acho que pelo Ivan, o CBPF, ele lidou muito bem
com a pandemia, né, como aluno, os cursos, assim, realmente não, a gente não teve tanto impacto em relação a isso. É, os laboratórios também a gente conseguiu, à medida do possível, ter todo o acesso, ter todo o trabalho. E aí eu quero destacar também, aconteceu no início desse mês, a Semana Nacional de Ciência e Tecnologia, e o CBPF esteve presente. E, assim, no meu caso foi a primeira vez, mas, assim, eu já ouvi relatos do CBPF ter participado outras vezes. E mesmo o CBPF tendo uma proposta diferente esse ano, devido ao momento que a gente está vivendo, realmente foi uma experiência muito boa, não só para a gente como expositor, mas eu acredito que para quem participou também, para quem foi no nosso stand, porque realmente a gente conseguiu chegar naquelas pessoas em que a semana tem público-alvo, né? Que são os adolescentes, as crianças, então a gente conseguiu também até fazer bastante propaganda, né, do CBPF, e aí eu acho que a gente espera que nos próximos semestres tenham alguns alunos novos aí. Então, o CBPF, só para mostrar, né, mais uma vez, que mesmo o CBPF, enfim, o mundo nesse momento pandêmico, mas o CBPF sempre atuando ali em todas as frentes que é possível. Eu gosto sempre de dizer, Eloy, que uma das nossas atividades principais é a popularização da ciência. E a Semana Nacional de Ciência e Tecnologia que você está falando foi feita em Brasília. Não teve nenhuma fora de Brasília esse ano, né? No ano de 2020 foi até remoto, né? Foram só palestras. Esse ano eu acho que teve também, acho que 3 ou 4 palestras que foram dadas por pesquisadores aqui do CBPF. E lá em Brasília teve um stand realmente, né, de todas as unidades, e eu acho sempre importante participar, e quem participa sempre fica muito comovido com essa interação com o público. É uma das nossas missões popularizar a ciência. Então isso até agradeço a você e aos alunos, né, os estudantes que vão, porque isso é fundamental. Né? Se envolver com isso é parte das nossas atividades. João. Márcio, em meu nome e o nome dos terceirizados estamos presentes. Eu acho que acabou também um agradecimento a toda a direção e principalmente ao professor Sheila pela postura de defender os nossos empregos durante essa pandemia. E agradecemos também a oportunidade de a diretoria dar continuidade a esse trabalho juntamente com os coordenadores aqui presentes. Então, eu queria deixar registrado aqui o agradecimento a todos vocês também. Eu acho que todo mundo sempre percebeu essa postura da diretoria, naquela época ainda encabeçada pelo Sheila, da responsabilidade com as pessoas. E sempre foi claro. Então, João, essa palavra sua a gente agradece, mas isso é uma coisa realmente de valor para a gente, entendeu? Que a gente olhe as pessoas antes de tudo. Aqui, o Monique aqui. É porque tem gente vendo fora, Monique, aí tem que falar no microfone. Então, essa questão de inovação, para quem é muito complexo, como você falou, mas eu acho que aqui tem sempre um canal aberto com a diretoria, com o chefe de serviço, os coordenadores, e eu acho que uma ideia é sempre válida. Em agência de publicidade, você fala em brainstorm, você pega, junta cabeças e dali gera alguma coisa. E eu acho que um canal para sugerir é sempre válido. E até porque eu sou de gestão de pessoas, gente. Eu sempre falo que eu sou de humanos. Mas acho que se tiver um canal que o pessoal, que é mais em introspectivo, né, quiser compartilhar ideias e juntar tudo isso para apresentar para vocês, acho super interessante. Porque cada cabecinha tem uma ideia diferente. Então, às vezes, uma formiguinha pode dar uma ideia enorme e vocês podem utilizar isso para o futuro. Mas só uma ideia mesmo, tá bom? Só. Obrigado. Obrigada por tudo. Obrigado a você. Bom, gente, eu acho que eu vou agradecer mais uma vez, vou desejar a todo mundo boas festas com as suas famílias, fiquem seguros, eu estou falando até por conta da Ômicron, né, da pandemia que está aí, a gente ainda tem que tomar cuidado. Então, um abraço a todos vocês. Tem algumas pessoas que estão desejando aqui boas festas. Eu agradeço também a vocês que estão aí nos acompanhando.
O Rubem acabou saindo, foi assistir no YouTube, ele teve um compromisso. Então, um abraço a todos vocês, né? Sintam-se abraçados. A gente, de novo, não vai poder cumprimentar todo mundo, mas um abraço à distância. Boas festas a todos e a gente continua, 2022, continuamos todos juntos.